Bem-vindos de volta, fãs do Fidedigno, eu sou a Stephanie Spindler. E eu sou Alisson Maineri, e esse aqui é o Nintendigno número 12. O Nintendigno é o nosso quadro de todos os sábados, onde a gente fala sobre novidades, traz reviews de jogos, enfim, fala sobre tudo que tem a ver com o mundo da Nintendo. Fim de ano tá chegando aí, vem aquele período de listas, né? Então já se inscreve aqui no canal se você tem o Nintendo Switch, curte o mundo Nintendo, porque 2023 promete muito e aqui a gente compartilha com vocês as novidades, o que a gente vai estar jogando e também projeções, né? Então se inscrevam aí, passem aqui todo sábado. Mas vamos lá, vamos começar aqui. Pokémon Scarlet Violet recebeu o primeiro update ali, foi para a versão 1.1.0. E aí, tu que conseguiu conferir mais, o que, que tu achou? Fez grande diferença ou não? Pra mim parece a mesma coisa. mas havia alguns vídeos, né, de comparação. A gente assistiu algumas gameplays também, comparando antes e depois. Dá pra ver que realmente teve algumas mudanças, assim, mas ainda são muito sutis. Acho que principalmente a questão de gráfico, tu vê alguma polida em alguns momentos. Ali pra locomoção também, pulo do... dos Pokémon lendários, então tanto Miraidon quanto Coraidon, mas eu acho que os principais bugs ainda parecem estar sendo resolvidos na versão Scarlet, né? Não tanto na versão Violet. Então eu testei bastante o update e eu até assim fui numa área que eu não tinha ido ainda e quando cheguei lá eu tive um bug. Um novo bug, algo que não tinha acontecido ainda. Não tinha acontecido ainda, a Pokébola sumiu, né? Tinha Pokémon voando na montanha, que não era pra ele estar lá. Fui pular e fiquei assim. Empinando a minha motoquinha ali, mas foi coisa rápida, assim. Logo depois passou, mas ainda não tinha experimentado esses bugs, assim. Não sei se era porque uma área que eu ainda não tinha ido, não tinha carregado direito, não sei. Mas eu não senti grandes diferenças assim, não. É, a gente... É o famoso cobertor curto, né? É. Arrumou uma coisa, desarrumou outra. Mas, assim, como a gente falou na nossa análise com calma, no último Nintendigno, né? Que a gente ficou quase 40 minutos papeando. Parece que o Violet estava um pouquinho melhor que o Scarlet. Era a percepção que a gente tinha, tanto na nossa jogatina. O Violet tem esses problemas de performance, tudo que a gente elencou lá na crítica também no nosso site. Mas parecia que os problemas no Scarlet, pela comunidade falando, parecia que eles eram mais graves. Os bugs como esse da empinada e outras questões parece que aconteciam com mais frequência. Consegui chegar no pós-jogo só com problema de performance. E aqui eu coloco só entre aspas, mas eu não tive nenhum bug absurdo. Pra não falar... Gigante, essas coisas assim de quebrar o jogo não aconteceram nenhuma vez no Violet. Então ficou... É uma coisa muito estranha, né? Porque no histórico da franquia são duas versões diferentes, com questões exclusivas para cada uma, mas assim, ter uma diferença tão notória parece que é a primeira vez, assim, que nessa conta aí o Scarlet saiu pior. Agora vamos ver, né? Avançando mais, logicamente virão mais updates, porque não, nem tudo foi resolvido, tem muita coisa que precisa ser melhorada, principalmente os loadings, né? Que tá ali no menu. O carregamento das informações, ele ainda é demorado, ele era pra ser uma coisa, simplesmente trocou ali de um Pokémon pro outro na tua equipe, era pra já estar na tela ali, sim, né, carregado. Exatamente. Trocar de roupa ali, né, vai trocar um chapéu, uma demora pra carregar um chapéu, não dá nem vontade de customizar. então essas coisas ainda precisam, porque a atualização foi muito sutil. Mas ela também tem um outro aspecto, que não é só correção de bug, né, que é a preparação pro primeiro grande evento de Pokémon Scarlet e Violet, que são as Terra Raids de Charizard com o Terra Tipo de Dragão. Então, se você quer participar, tem que estar usando a versão 1.1.0. Então, se não tem certeza de qual versão que tá, aperta com o botão mais ali na tela de seleção de jogo, confere a versão. Se não tiver atualizada, vai na opção atualizar, bota pela internet, que vai baixar tudo direitinho. E aí pode estar... acessível, né, as raids de 7 estrelas. Mas é importante aqui a gente separou quais são os passos para fazer essas raids aparecerem, né? Porque elas estão acontecendo até o dia 4 de dezembro, mas tem muita gente que não zerou ainda, que não chegou nesse patamar de enfrentar uma raid de um Charizard de nível 100, né? Então isso que eu achei legal, porque no dia entre os dias 15 e 18 de dezembro vai ter uma nova chance, só dá pra pegar um Charizard por conta, dá pra batalhar quantas vezes quiser, mas só dá pra ter um por conta. Então é legal, porque quem perder agora vai poder fazer daqui a alguns dias, sabe, tranquilo, pode jogar no seu tempo aí, não precisa correr,
para fazer uma raid agora. Então, isso eu achei legal, essa divisão, sabe, para dar oportunidade para todo mundo. É, então, quem não habilitou ainda as raids pode tanto fazer por meio de link code, né? Por exemplo, se eu, que já posso encontrar essas raids, posso te convidar. E aí tu entra. Só que, claro, provavelmente se tu não chegou ainda no pós-jogo, tu vai ter que ser carregado na raid, porque é uma raid de nível 100, então pode ser que dê uma dificultada. Mas fato é, se algum amigo seu aí tiver nessa condição, pode convidar. Se não, tem que chegar no pós-jogo, né? Tem que concluir ali a parte dos ginásios, vencer 15 raids de nível 5, porque daí tu habilita as raids de nível 6, então é importante isso. E uma dica é vencer o Ace Academy Tournament, porque daí isso faz aparecer mais raids nível 5 no mapa, então tu consegue chegar mais rápido nesse número de 15 raids nível 5 vencidas fazendo isso, né? Então é preciso habilitar as raids de 6 estrelas para que em eventos como esse apareçam as raids de 7 estrelas. Essa é a nossa dica, então, né, pra galera curtir. Eu vou seguir tudo isso porque eu ainda não virei o jogo, estou me divertindo muito caçando Pokémon, mas vou ter que dar uma corrida se eu quiser ter o Charizard, né? Senão eu vou ficar de fora dessa festa. É, mas tem tempo aí, tem tempo. Até o dia 15 ele vai fluir. Vai fluir. Nosso próximo assunto aqui é algo bem legal e quem tá acompanhando aqui todo sábado sabe que a gente fala sobre a importância de um planejamento de DLC e um jogo surpreendeu aí, trazendo mais valor para quem já comprou, para quem tava na dúvida se comprava ou não comprava. Agora é mais um atrativo para fazer esse investimento, que é o Sonic Frontiers. Anunciou que vai ter 3 DLCs em 2023. Ainda não tem data, mas dá pra gente fazer uma previsão de que 2 pelo menos vão ser no primeiro semestre e a terceira deve ser pro fim do ano, porque a primeira ela vai trazer um jukebox, um modo foto e novos desafios. Modo foto é o que quebra jogo, né? Inclusive Pokémon Scarlet e Violet. Vamos torcer para que o Sonic Frontiers aprenda com os erros dos outros, porque é algo supérfluo, né? Mas se não fizer bem feito, dá zoeira. Até o Disney Dream Night Valley, ele buga, assim, tu abre, vai tirar a foto, tá ali naquele momento e ele fecha. Então tem que ter cuidado mesmo. Tem que desenvolver. É, tem que se inspirar no Animal Crossing. É, hoje funciona, né? Um jogo maravilhoso. É. Daí a segunda DLC, ela vai ter o aniversário do Sonic, o desafio de zona aberta e um novo coco. E aqui é que a gente consegue prever de por que, que essas 2 primeiras vão ser no primeiro semestre de 2023, porque o aniversário do Sonic é em junho. Então a gente deve esperar essa segunda DLC ali por junho. E a terceira, que é a mais empolgante de todas, são novos personagens jogáveis e uma nova história. Então eu achei muito legal isso. É bem o estilo do Xenoblade, né? Que no final vai ter um jogo novo, basicamente. É, o Mario aqui... Plus Rabbids também. É, mas aqui é mais focado nos personagens. É muito legal tu comprar um negócio, tu ter essa possibilidade aí de ter mais conteúdo extra, né? Fazer o jogo render mais tempo. O que a gente esperava que acontecesse com o Arceus e infelizmente não aconteceu. E o Sonic tem personagens icônicos que sempre é bom a gente usar, né? Tails, Knuckles e outros, né? Então vamos ver aí quem que eles vão tornar jogáveis, né? E o que espera nessa nova história. Mas eu fiquei bem satisfeito, até porque eu gostei do jogo, né? Vocês podem conferir minha crítica completa, vou deixar aqui na descrição. Eu gostei muito do jogo, jogamos no Switch e eu gostei bastante. Lógico que tem alguns problemas assim de performance no quesito assim, tu tá avançando no mapa, ele vai renderizando, como acontece com Scarlet e Violet, mas para um jogo rápido, a perda de performance é muito menor do que em relação ao Scarlet e Violet, por exemplo, que não é um jogo que tem uma exigência de ser rápido. Então eu gostei bastante mesmo, leiam minha crítica aí se vocês estão na dúvida, porque eu sou um do time que gostou do jogo e que acha que ele tem muitos méritos e que os problemas não são assim, tipo, algo que tire demais o brilho a ponto do jogo não valer a pena, e agora eu acho que vai valer ainda mais. Mas eu tenho uma ressalva em relação a isso que a SEGA fez, porque eu acho que esse anúncio, ele tinha que ter sido feito antes das pessoas comprarem o jogo, sabe? Não depois. Até foi uma perda de oportunidade, talvez, para os grandes objetivos que a SEGA tem em relação ao Sonic, de deixar ele relevante por mais 30 anos aí, na mente das pessoas, pelo menos. Eu acho que perdeu a oportunidade desse anúncio ter sido feito antes, até se tinha uma pretensão de aparecer num TGA, por exemplo. O que que tu acha? É, até pra tu conseguir dar mais vida pro jogo, né? As pessoas se interessarem mais
em adquirir, em querer jogar, porque ela vai pensar assim, pô, vou comprar agora, mas olha quantos updates ainda tem pra vir, sabe? Uhum. Olha quanto conteúdo extra eu ainda vou ter, vou fazer esse investimento agora e o jogo não vai acabar aqui, por mais que seja um jogo que tenha várias fases, né, que tenha um mundo aberto ali, umas zonas abertas interessantes, é, tu ainda tem essa oportunidade de ter mais material, então faria muito mais sentido terem divulgado tudo isso junto, uhum. até pra casar com o planejamento que eles têm feito, né, de animação, filme, exatamente. Jogo, tem todo um planejamento em relação ao Sonic que teria se valido muito se eles tivessem antecipado isso. Eu acho também, e é o próprio, por exemplo, assim, o Mario Plus Rabbids, quando tu foi comprar o jogo, tu já tinha uma opção que era um pouco mais cara, que vinha com passe de temporada que eles chamaram. Exato. Mas então já tinha um indicativo, vem coisa no futuro. O Xenoblade, que é o exemplo que a gente sempre cita como realmente exemplar, eles já deram o caminho das pedras. São 4 DLCs que vem aí para quem comprar o pacote de expansão nas datas XYZ, né? Daí aos poucos foi saindo mais detalhes. Mas é isso aí, já foi traçado o caminho de conteúdo. Antes mesmo de tu comprar. Uhum. E agora, nesse caso, assim, quem comprou, tudo bem. Ah, vai ser gratuito, é uma surpresa, mas poderia já ter comprado sabendo assim, poxa, mas que legal, é um formato novo aí, né? Uma nova experiência pro Sonic e ainda vem muito mais por aí, sabe? Então eu acho que foi só uma questão de timing, porque a iniciativa em si eu gostei bastante, eu tô bastante otimista, mas eu acho que a SEGA poderia ter usado como argumento de venda, até porque o jogo merecia mais atenção, tanto pelas inovações, quanto também pela trilha sonora, que eu achei incrível, e é uma pena que também não tenha aparecido nem nessa categoria no TGA, porque Sonic Frontiers merece mais atenção, então se você tinha dúvida se compra ou não compra, leia a nossa crítica lá no site, tá aqui na descrição. E agora, tendo em mente esse mapa aí que a SEGA lançou de conteúdos, é, eu acho que vai valer ainda mais o investimento daqui pra frente. Tomara que dê uma sobrevida pro jogo também, assim, né? Porque ele acabou sendo ofuscado por outros lançamentos que vieram depois, que eram grandes também. Talvez agora resgate um pouco do hype em relação ao jogo e consiga se divulgar melhor, assim, sabe? Ter mais notoriedade. Eu torço pra que isso aconteça, assim, porque foi bem aceito pelo público, né? Se tu vai sim, ver a avaliação sim. do público, as pessoas gostaram bastante do jogo. Então, é uma ação que talvez possa render bastante, assim. Eu acho que pode acontecer, sim, porque agora a gente teve Black Friday e o jogo entrou exatamente. Com alguns descontinhos ali. Então, vem Natal, de repente a SEGA repete o desconto. Tem o Sonic Prime estreando na Netflix. É, na sequência, agora em dezembro também. Então a gente ainda vai falar bastante de Sonic, né? O mundo gamer e o mundo de animações vai estar falando bastante do Sonic. E eu acho que o caminho foi interessante, assim, tá promissor pra 2023. Vamos torcer que a DLC realmente honre o que o jogo fez até aqui, porque tá valendo muito. Torcendo que seja bem legal. É isso aí. Então, gente, esse é o nosso Nintendigno desse sábado. Muito obrigado por vocês terem acompanhado mais uma vez aqui o nosso trabalho. É, se possível, deixa o like aqui pra gente saber que vocês estão gostando. E a gente reforça também, né? Quer saber sobre alguma coisa? Quer dica de jogo indie? Faça suas perguntas aqui nos comentários que a gente vai responder com muito prazer aqui nos próximos programas. É isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal também, que isso nos ajuda bastante. E é isso. Até a próxima e valeu!